Que maravilha! É bom demais da conta estar de volta aqui, fazendo essa festa maravilhosa com vocês. Chega até arrepiar. Arrepia-se. Vocês são demais da conta! As lojas de som e estrutura de um mix, Moura Fotografia, organização de Gil Moura, prefeito Maílson de Mendonça, vice, Luzima Moura, Câmara de Vereadores, apoio total, Prefeitura Municipal de Mendonça. Nunca se fez tanto em tão pouco tempo. Adriano Cedeiros, equipe Desmanteiro. Mídia Lambal, Thiago Gravações.